boa tarde. Me chamam Dionísio Orlando Dias, facilitador comunitário da Associação. Estamos no bairro Josina Machel, onde vamos ter uma conversa simples com a rapariga Maria João Antônio. Maria João Antônio é uma rapariga que juntos trabalhamos no passado. Tiramos a rapariga da União Prematura, onde ela estava inserida. A rapariga teria abandonado os seus estudos, mas hoje vai nos contar como é que vai o seu dia a dia depois de termos essa atividade com a Maria. Qual é o seu nome completo e quantos anos tem? Maria João Antônio é o nome dela, tem 17 anos de idade. Maria, nós vamos ter uma conversa muito simples. Nós gostávamos de saber como é que tu conheceste a Associação de Bem. Conheci há um tempo, eu já sei que eu já tenho. Na altura, tu conheceste a Modem porque estava para casar. E, na altura, tinhas quantos anos? 16. Tinha 16 anos de idade. Agora tens quantos anos? Tem 17 anos de idade. Isso é bom, muito bom, Maria. Está de parabéns, não é? Mas nos conta, diga-nos uma coisa. Como é que tu se sente atualmente, visto que já não estás casada, não é? Com quem vives agora? Vives com tua avó, não é? Como é que se sentes como pessoa? Se sente bem? Se sente bem, não há problemas. E com quantos anos tu vais casar? Vais casar antes de atingir 19 anos de idade. Tu conheces qual é a importância de adiar o casamento para mais tarde? Tu sabes por que a Mudemo veio impedir esse casamento? Não sabe. Mas eu sei que sabes, não é? Porque eu quero acreditar que naquela altura, não é? Que a Mudemo interveio para esse teu caso, você mesmo aceitou separar-se do seu marido. Estavas a estudar, né? Estás a fazer que classe agora? Nona classe. Me diga uma coisa, se tu casasses, hoje estaria a fazer a nona classe? Podias estar a fazer que classe? E tu havias abandonado a escola, foi assim, né? Que bom. Então, a partir daquele encontro que tu tiveste com a Mudem, conseguiste voltar à escola, que hoje estaria a fazer a nona classe, é isso? Antes de tu crescer, não é? Atingir os 6 a 9 anos, continuar com os seus estudos. O que você gostaria de ser? Gostaria de ser uma professora. Que bom! Porque as professoras vão ensinar outras crianças, não é? E tu vais. O que você tem informado aquelas outras amigas que tentam entrar numa união professora? Poder tentar falar com elas, porque não podem casar. O que vai acontecer se elas casarem antes de você? Acontece muitas coisas. Acontece muita coisa. Como quais? Pode nos dizer algumas? O que acontece quando uma criança se casa? Uma pessoa quando está casada com outro pequeno. Sim, sim. Acontece muitas coisas. Quando tem grávida, costuma sofrer muito. Sim. Então, quando uma menor de idade engravida, sofre, não é? Estamos a dizer que quando vai ao hospital, ela pode ter um parto complicado, pode nascer por cesariana, não é assim? Talvez até pode ter a ficha obstétrica. Isso é muito bom, Maria. Mas tu tens aconselhado essa rapariga já não casar? Tens aconselhado? Mais ou menos, já, só este ano aqui, aconselhaste quantas para não casar? Aconselhaste uma sua prima, também queria se casar prematuramente. E o que, que ela disse, a sua prima? Quando você disse, olha, prima, não pode casar prematuramente, o que ela disse? Aí, Lara, quantos anos tem a sua prima? Tem 16 anos. Contigo, você que é a mais velha dela, porque já tens uns 18 anos, né? Oh, Maria, nós agradecemos muito pela iniciativa que tu tens, não é? Continue ajudando as raparigas a não se casarem prematuramente, isso é um ganho. Também continuam com os seus estudos, porque tu disseste que queres ser professora, né? Para ser professora, o que deve fazer? É estudar, não é assim? Ou eu estou a mentir? Não, né? Tem que ter boas notas, não pode faltar na escola e continua a estudar.
Estamos juntos? Casamento só depois de? Certo. Muito obrigado, Maria. Até mais um dia.